Muito bom dia para você, meu querido irmão, minha querida irmã, devoto, devota do Divino Pai Eterno. Olha só, chegamos nesse domingão aqui com mais uma edição do nosso programa Pai Eterno. Que bom ter você aqui comigo, me acompanhando todos os dias. Você que é fã de carteirinha, gosta de acompanhar a programação aqui da Casa do Pai, as notícias aqui do nosso santuário. E mais, você que está me acompanhando nesse domingo, muito obrigado por você ter madrugado, acordado bem cedinho para acompanhar a nossa programação. Hoje tem muita coisa bacana para mostrar para você, não é porque domingo que a nossa equipe trabalha menos, muito pelo contrário. Aos finais de semana é que o nosso trabalho se intensifica ainda mais, para levar muita coisa para você, além de oração e evangelização, tem reportagem bonita, viu? A gente começa o nosso dia de hoje com uma reportagem especial sobre a Novena das Rosas. Esse momento belíssimo, essa celebração importante, ela acontece aqui em Trindade. E nós conversamos com o padre e alguns fiéis a respeito desta linda celebração. Padre, hoje a equipe está aqui para falar com o senhor sobre uma iniciativa muito bonita, para ajudar os devotos que nem sempre têm horário de vir durante o dia, têm disponibilidade de vir em outros horários. O senhor criou esse horário da novena do Perpétuo Socorro, da nossa mãezinha, no meio-dia, mas com uma outra iniciativa. E explica para o nosso devoto de onde surgiu essa ideia da bênção das rosas, da oferta de flores para Nossa Senhora. Primeira coisa é isso que você mesmo falou, padre, o senhor mesmo falou, sobre a necessidade de ter um horário para as pessoas que trabalham no comércio, né, e ter um horário do almoço livre para virem à igreja, à missa, porque talvez à noite vai buscar criança, né, escola, tem outras tarefas do lar, mas ao meio-dia não tinha esse horário. Então a gente começou por aí. Há 3 anos atrás, logo no final da pandemia, a gente começou aqui, no meio da pandemia, na verdade, esse horário do meio-dia, aos funcionários, aos trabalhadores de Trindade, pessoas de Goiânia que passam por aqui, e não tinha o horário da novena de Nossa Senhora Perpétua Socorro. O senhor bem sabe que aonde nós, redentoristas, passamos, a novena tem que acontecer, né? E até o dia inteiro, igual no santuário de Nossa Senhora Perpétua Socorro lá em Campinas, que é o dia todo, né? Então, maravilha. Mas aqui não tinha ao meio-dia. Então, iniciamos aí a novena de Nossa Senhora Perpétua Socorro ao meio-dia, a novena, com um diferencial, uma coisa que eu já fazia há uns 12 anos lá em Campinas, que na época que eu rezei a novena do meio-dia lá também, que é a bênção das rosas. Para que a bênção das rosas? A gente sabe que o nosso povo todo é um povo que gosta do sacramental, é um povo que gosta de tocar os símbolos de fé e que também, ao mesmo tempo, gosta de trazer o coração. A novena do Perpétuo Socorro é uma novena muito assim afetiva, né? Muito presença de Maria, de mãe, de amor, e a gente colocou as rosas na novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro para rezarem, o povo rezar pelas suas relações afetivas, familiares, namoro, casamento, relacionamentos, noivado, enfim, diversos, cada um sabe aonde aperta o calo, não é mesmo, padre? Então a gente começou, porque o povo procura Nossa Senhora, como aquele filho que procura a mãe no final do dia ou semana, dizendo, olha mãe, meu casamento está tão complicado, a minha vida está tão complicada, o meu namorado não está dando certo, e daí por diante. Aí eles vêm até Nossa Senhora, rezam a novena que basicamente devem rezar, né? E ainda trazem em especial aquilo que está no coração, seus sentimentos mais íntimos, pessoais, que não precisa ser revelado nem falado. Nossa Senhora sabe, não é mesmo? Nossa Senhora sabe, o Divino Pai Eterno conhece, e eles rezam e levam para casa esse símbolo, esse sacramental, não é um sacramento, é um sacramental. Aquela rosa é abençoada e levam para casa para que durante a semana continuem rezando nesta intenção. Não fique somente na novena, mas durante a semana. E todo mundo faz isso, leva para casa, coloca no jarro, coloca no altar, coloca ali na cozinha, na sala de trabalho e vai rezando constantemente naquela intenção. Outra motivação também que nós tivemos, padre Alexandre, é porque também muita gente sofre de doenças emocionais, psíquicas, doenças da alma, que a gente assim diz, não é mesmo? Doenças de depressão,
pânico e tantos males que acorrem às pessoas. E que às vezes muitos males físicos vêm do emocional doente, né? Um emocional doente, ele traz males enormes. Aí a medicina explica, a psicologia explica bem isso, a psiquiatria. Então a gente precisa estar curado também dos nossos sentimentos. Então, a bênção das rosas vai para a bênção do relacionamento afetivo, né? Familiar, esposo, esposa, namorado, mas também para as pessoas que buscam a saúde emocional, a saúde mental, a saúde afetiva, a saúde do lar, a saúde do coração. Enfim, é um sacramental completo aí para quem busca na mãe. Ô, minha mãe! Ô, minha mãe! Estou passando um perrengue, estou passando mal, não estou bem, não consigo trabalhar, não consigo sair dessa dor física. Tem algo a mais, mãe? Aí vem diante da mãe, leva a rosa para casa e continua a oração, porque aí não fica só numa missa, numa novena. Continua durante a semana, até a semana próxima, em que a pessoa busca uma nova rosa e leva de novo para rezar. Com certeza, a rosa acaba sendo esse símbolo que aponta para a imagem de Nossa Senhora, que é a pessoa a quem o devoto pode confiar. Então, Padre João Bosco, agora explica para a gente como que funciona essa questão da rosa. Cada devoto pode trazer, a igreja oferece, como que funciona? O devoto pode ir numa floricultura e comprar e trazer, ou a matriz também oferece para os devotos fazerem essa oferta? A gente deixa livre para a pessoa trazer. Uhum. Deixa livre, às vezes a pessoa quer trazer um buquê, uma rosa, e alguns trazem, poucos trazem, a maioria ganha. É doado, não é vendido, distribui as rosas. É lógico que fica um cofrinho do lado, quem quiser ajudar com R$2, R$1, a gente não fala de valor. Se alguém quiser ajudar, seja bem-vindo para ajudar a comprar, porque são muitas. A gente começou com um maço de rosas, de 20 rosas. Hoje são 10 maços, 200 rosas, e assim, toda semana tem que aumentar praticamente um tanto, porque realmente não dá para suprir todo mundo. E às vezes a pessoa fica triste em não receber, por isso a gente tem aumentado. E com isso alguns colaboradores têm ajudado a adquirir como um voto, uma promessa. Mas o importante é que ninguém paga, recebe a rosa, reza a novena, e no final da novena recebe a bênção para levar aquela rosa abençoada como sacramental para a sua casa. Muito bacana. Padre, e o senhor já começou a escutar por aí ou a receber pessoas vindo contar para o senhor os testemunhos de graça, de bênção recebida por conta desse momento forte de oração? Muito, Padre Alexandre. Muito, viu, gente? Muito. Inclusive aqui, viu? O pessoal pede, eu quero dar um testemunho aqui. Quero dar um testemunho aqui durante a novena. A gente abre um espaçozinho sempre para o testemunho. Cura de câncer, cura de doença, cura de relacionamento, de casamento. Lógico que é pela fé, gente. Lógico que é pela fé. Não é a rosa que curou. É a fé em Deus. A rosa é um sacramental que leva a pessoa a ter fé, né? É um sacramental que leva ali como uma água abençoada, como uma cruz abençoada, como uma vela abençoada. A rosa também é um sacramental para a pessoa levar, expressar a sua fé diante de Nossa Senhora e alcançar as graças de Deus. Porque as graças são de Deus. Não é do padre, não é de ninguém, é de Deus. Enfim, muita gente já deu testemunho aqui. Outras, né, nos relatam testemunhos de graça. E esse horário já tem aumentado por isso, porque quando as graças, os testemunhos são relatados, aí realmente arrasta multidões. Padre, é bonito que o senhor motiva a pessoa a levar a rosa para casa e continuar aquele clima de oração naquela intenção específica. O senhor tem dica para os nossos devotos como conservar a rosa e o que fazer com ela? Porque é o seguinte, uma rosa se deteriora. E mais ela aqui nessa bênção, ela se transforma num objeto de devoção da pessoa. A gente sabe que objeto de devoção, como a água, se asperge onde você quer que o mal seja extirpado, para que ele se livre. Né? Uma cruz, você coloca num lugar específico da sua casa, porque ali você quer que seja um lugar abençoado. O senhor tem dica para os nossos devotos do que fazer com essa rosa? Eu tenho dica sim, a gente pede que coloque ali no recipiente, se tiver um vasozinho próprio para rosas, bem, se não tiver um caneco, alguma coisa, um copo assim, com água gelada. A água gelada conserva a rosa. E aí, de vez em quando, troca essa água. Não deixa a água ficar mornando lá, nesse clima quente nosso, que aí logo a rosa morre. Tem gente que consegue passar a semana inteira com a rosa viva e chega até na outra. E também pela oração. Tem gente que vê isso como uma graça. Tem gente que fala, ó, padre, a minha rosa tem 2 semanas que está intacta. É uma graça que aquela pessoa entende que seja. Porque as outras não ficaram. Mas existe o cuidado, lógico. Mas existe pessoas que veem como graça. A gente respeita cada um. É lógico que a gente não diz nada disso à pessoa que tem que ser assim. Respeita, porque a fé realmente é algo pessoal e muito, muito bonito que cada um tem. Mas a gente recomenda, coloca sempre na água gelada, coloca num local que tenha seja arejado, né? Não coloca num local onde cada um vai jogando e passando a mão e estragando. Tome cuidado. E depois que estiver também passada, ela estiver seca, queime aquela rosa ou faça uma, porque ela foi abençoada. Não jogue no lixo, não.
bloqueie, me cuide de bem. Mas tem alguma rede social da própria matriz, da própria paróquia, para que caso, por exemplo, algum devoto lá do Espírito Santo, de São Paulo, do Rio de Janeiro, queira acompanhar esse momento com o senhor, rezar com o senhor e abençoar a sua rosa? Ele pode também, né? Abençoar pode, a sua rosa de longe. Que pode. Mas tem algum meio para que ele possa acompanhar esse momento com o senhor? Nós temos o Instagram aqui da paróquia, né? O Instagram, o Facebook aqui da paróquia Divino Pai Eterno. O Instagram é Matriz do Divino Pai Eterno. Matriz do Divino Pai Eterno. Você vai ver o símbolozinho lá, o cartel da torrinha da igreja lá, bem bonitinho. Todo mundo vai ver quem que é. Matriz do Divino Pai Eterno, a gente transmite, né, sempre pelo Instagram ou pelo Facebook. E lá você pode acompanhar e rezar conosco. Padre Bosco, uma bênção na vida das pessoas, essa iniciativa, parabéns. E mais uma vez, obrigado por tirar esse tempinho para conversar com a gente sobre essa iniciativa. Muito obrigado, Padre Alexandre, sempre aberto, casa nossa, nossa missão. Deus te abençoe, você que é devoto de Nossa Senhora, você que queira participar, vem sempre ao meio-dia, quarta-feira, toda quarta, importa se é feriado, se não é, toda quarta, meio-dia, aqui na Igreja Matriz do Divino Pai Eterno. E você que está em casa, acompanhe pelo Facebook. Deus abençoe, Nossa Senhora, tua mãe, seja sempre tua mãe santíssima de amor e bênção. Amém. Amém. Agora é hora de história de devoção, mais um testemunho daqueles que são emocionantes e sempre reforçam a nossa fé no Divino Pai Eterno. E você assiste comigo mais esse testemunho dos nossos devotos. Meu nome é Valdir Antunes da Silva, moro em Jataí, aqui mais ou menos uns 41 anos, está completando esse ano que eu estou aqui. E através desse essa cidade que me segurou e fez com que eu ficasse até esse tempo aqui, e eu vou falar de uma história que aconteceu comigo, com meus amigos, que foi aonde que me levou até o Pai, Divino Pai Eterno. Onde que o meu colega, eles tinham tomado, os filhos deles tinham tomado veneno, esqueci o nome do produto, mas era muito... muito brabo o veneno. E aí um deles veio falecer, e esse outro filho dele estava no hospital, esse meu amigo, fez esse voto conhecer, levar o filho dele até o Divino Pai Eterno. Aí me convidou para que eu pudesse ir junto com ele. Foi uma graça também que eu pude ir, chegar até lá e conhecer a história do Divino Pai Eterno. E nesse meio, veio mais um tempo, aconteceu um fato também comigo, onde que minha filha, ela tinha tomado 19 cataflã, que é onde que fez a gente lembrar do poder do Divino Pai Eterno de estar ao lado da gente, que a gente desesperou nesse momento, porque não conhecia esse produto que tanto era perigoso. E daí em diante, eu sempre fiz o meu voto de seguir até o Divino Pai Eterno. Foi aproximado uns 19 anos, por aí mais ou menos, que eu fiz a minha caminhada até ele. E graças a Deus, ele me fez conhecer muitas coisas e muitas bênçãos eu tenho recebido. Porque além desses aí, eu tive muito mais outros acidentes e eu tenho certeza que ele teve ao meu lado nas horas difíceis, nas horas que a gente mais precisou, a gente estava com ele e ele estava junto a gente. Você que faz parte da nossa família, colabora com a gente, é nosso parceiro aqui nas obras da Casa do Pai, muito obrigado. Saiba que você pode continuar ligando para a gente pelo 0-operadora-62-3506-9800, interagindo conosco pelas nossas redes sociais, sobretudo pelo nosso Instagram, @basilicapaieterno, ou acessar o nosso portal paieterno.com.br, acender a sua vela da fé, atualizar o seu cadastro e enviar para a gente o seu testemunho. Para você que me assiste todos os dias e não faz parte da nossa família, eu quero contar com a sua ajuda, com a sua oração, mas também com a sua contribuição para que a obra do Pai Eterno continue. Saiba que fazendo o seu cadastro agora, pelo 0-operadora-62-3506-9800, você se torna também um filho ou uma filha evangelizador, construtor aqui na Terra dos sonhos do nosso Pai Eterno. Muito obrigado, tem espaço para você na nossa família. Tchau para você que me acompanhou em mais essa edição do programa Pai Eterno e até o nosso programa de amanhã.